coração. Em meio à escuridão eu posso descansar, e mesmo estando cercado pode parecer o fim, mas sei que sua luz me encontrará. E me levanto depressa, ouço a voz do meu Senhor, que me envia o socorro, a provisão. Vejo correntes caindo que me impediam de viver o que o Senhor me prometeu. Quem determina fé, diga, não há.